Belíssima apresentação, hein? Yosmina Rakimova, inclusive na hora do batuque, ela acompanhou a música também, hein, Nath? Tem que acompanhar, né, Fernando? Ginasta tem que estar ali em harmonia com a música. É, gostei, uma série muito animada, né? Essa ginasta que no Our Round ficou em 27º lugar, olha que interessante. E conseguiu aí uma final, né, nas massas com a nota de 30.850 na semifinal. Então, é a série com certeza dela mais forte, né? Conseguiu aí entrar para a final, mesmo no geral não tendo ficado tão bem colocada, ela conseguiu uma nota bem alta aí nas massas. É, vai ser difícil disputar aí uma final, porque a gente tem aí outras ginastas incríveis ainda nessa final de massas, mas vamos ficar aí de olho na nota da ginasta. Tá aí, Yosmina Rakimova, do Uzbequistão. Vamos ver a nota dela. Você vê aí a apresentação dela nesse exato momento. Nessas imagens recuperadas, individual massas, é a terceira atleta a fazer a sua apresentação.